fase do pensamento terminou em 1935 e o pensador perdeu o direito de viver. É por isso que está aí essa infinidade de desastres no mundo inteiro, destruindo os pensadores. E o AIDS e o câncer incurável que está destruindo os pensadores, e os males naturais da natureza, que são os terremotos, os vulcões, os furacões, os tufão, os maremotos, enchentes e uma infinidade de maltratos da natureza. Em Santa Catarina, como no Rio Grande do Sul, não tinham nem água para beber. Depois, enchente, que chegou a ficar casas submersas. E no Brasil, nunca teve terremoto. No Rio Grande do Norte, assistimos um terremoto. E na África, caiu geada. Tudo porque a natureza mudou de fase, mudou seu comportamento. Caiu geada e nos Estados Unidos, frio de matar. E enchentes por todas as nações do mundo. E sol de ninguém aguentar mais o calor. Morrer de calor. Como assim aconteceu na Turquia e nos países árabes. Tudo porque a natureza mudou de fase. E para que a humanidade passe a se conhecer, tem que estudar a cultura racional para poder voltar ao seu estado natural, que é de energia eterna, com o seu progresso de pureza, porque são energias puras, limpas e perfeitas. E para acabar com essa violência, com esse terrorismo que já chegou até aqui no Brasil, todos têm que desenvolver o seu raciocínio. E por isso está aí a energia racional, tratando de desenvolver o raciocínio de toda a humanidade. Então acabará os males da humanidade. Para terminar os males da humanidade, a pessoa tem que raciocinar, porque o raciocínio une e o pensamento divide. E no pensamento está a discórdia, todos discordando de todos. E no raciocínio está a concórdia, todos concordando com todos. Então vamos caminhar para a concórdia e não continuar com a discórdia, porque a discórdia causa os atritos causam os conflitos e por isso as guerras não terminam. Todos têm que desenvolver o seu raciocínio para acabar com todos os males da humanidade, porque quem está comandando na natureza é a energia racional. E quem comandava a natureza antes da energia racional era a energia elétrica e magnética que comandava a natureza. Agora quem está comandando a natureza é a energia racional, a energia do desenvolvimento do raciocínio para que todos voltem ao seu estado natural. E todos têm essa energia na cabeça que está na glândula pineal, materializada na glândula pineal. E essa energia só pode ser desmaterializada pela cultura racional, pela cultura do desenvolvimento do raciocínio. E depois de desmaterializada, está pronta para voltar para o seu estado natural, que é esse aqui. Aqui somos eternos, somos corpos de energia de vida eterna. E aqui não temos o direito de viver, porque somos destruídos pelas duas energias que nos fez. E por isso morremos.
E quem desenvolve o seu raciocínio está pronto para voltar para o seu estado natural. E mais outro, quem ficar ligado ao pensamento e à imaginação, essas duas energias do chão, são duas energias em transformação, que se transforma de uma vida para a outra, se transformará em animal irracional, porque já somos animais irracionais, porque somos carnívoros. Quem come carne é bicho, e nós estamos na condição de bicho racional e bicho irracional. Se transforma para a categoria de bicho irracional, ficando ligado nessas duas energias que se transforma de uma classe para outra. E a pessoa aí vai correr toda essa hierarquia da bicharada do chão, porque a natureza mudou de fase e mudou seu comportamento. E por isso terminou a fase do pensamento. E muitos não deram por ela, por estar vivendo artificialmente. E quem vive artificialmente vive contra a natureza. E quem vive contra a natureza não tiveram condições de sentir as mudanças das energias naturais da natureza. Saúde.